Show de bola. Forma embora. Bonito, tá? Bonito, tá aprovado. Desse novo uniforme aí que você já até comprou. Achei que ficou bem legal o uniforme e representa bastante a Briosa. Ficou bonitão então? Uhum. Legal. E o novo uniforme, hoje a gente está lançando o terceiro uniforme, você já garantiu o seu? Ó, já garanti o meu. Lindo! Gostou? Gostei, gostei bastante. Eu já tinha até falado pro Emerson que eu queria comprar camisa oficial, mas não estava vendendo. Hoje eu vim aqui, já tá vendendo, já garanti a minha.